Pois. E as avançar pois nas proximidades. Porra, é essa? Falando em SERP, se alguém pegar uma mochila da SERP que não... Parece que vai precisar de toda a ajuda possível. Aqui é o Pássaro Trovão. Vou realizar um ataque no aero deslizador. Negativo, Pássaro Trovão. Eles vão acabar com você. Foguetes.
Bateria reserva do lança-foguete desativada. Sequência de lançamento iniciada. Nossa. Sinais vitais críticos. Tomei uma missa na cara, velho.